E aí galera, aqui quem fala é o Dom Capone, iniciando meu novo canal, que é o Skynet Games, onde a proposta é reunir informações, dicas e curiosidades sobre o mundo dos games em geral. E como é o primeiro vídeo oficial, está em produção, resolvi dar início ao canal trazendo uma parte da minha sessão chamada Cagadas, que eu faço no Xbox One, onde eu trago os meus feitos de noob no decorrer dos jogos, começando pelo Black Ops 3. Vamos lá? Então é isso aí galera, se você se interessou pelo que pode ver por aqui, é só se inscrever no canal, deixe seu comentário com dica e também sobre o que vocês querem ver aqui. E não se esqueça de deixar o seu curtir. Valeu, fui!